Desde o ano passado, o presidente da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo é um deputado que representa a nossa região, Carlão Pignatari, que está em São José do Rio Preto para fazer visitas políticas e deu uma passadinha aqui na Record TV. Não podia faltar. Tudo bem, deputado? Bem, Sandro. Presidente da Câmara... Da Assembleia. É da Assembleia, desculpa. Deputado, nós primeiro vamos falar sobre essa visita do senhor, que o senhor passou na Santa Casa e também no Hospital de Base, no HB, é isso? No AMI. No AMI. Qual o motivo? Mondoro. Qual o motivo dessa visita e o que traz de boas notícias para a gente? Eu acho que primeiro agradecer por me receber aqui, né? Sim. E vendo você falar sobre esses traficantes que entram, esses viciados que Sim. entram, isso aí é uma, infelizmente... Em São Paulo estão roubando fios de semáforos para poder vender e isso você acaba ficando complicando o trânsito de São Paulo. Mas hoje foi uma visita muito institucional que nós fizemos, onde o Hospital de Base, o Complexo Hospitalar e o Hospital da Criança fez uma inauguração de 14 novos leitos de UTI pediátrica. Então que a partir de amanhã já começa um funcionamento da melhor qualidade, o mais novo, da nova geração de UTI pediátrica. Que essa época agora com surto, nós estamos com os hospitais cheios. Sim. Todos os hospitais aqui de Rio Preto, de Votuporanga, enfim, todos os hospitais estão cheios. E também fomos ali no Instituto, no Lúcio Montoro, onde o Estado fez um mutirão e zerou as filas de órtese e prótese aqui da região de Rio Preto. Que isso é uma coisa de extrema importância. Pessoas colocando pernas, cadeiras de roda, aparelho auditivo, o Estado fez um mutirão. E o Instituto Lúcio Montoro foi o que foi determinado para fazer. E nós estamos com esse problema de falta de leitos na nossa região. Né? Sim. Sandra, é uma coisa muito que nós temos que fazer... Não adianta você procurar o culpado. Quem é o culpado? Né? É o HB? É o hospital? É o município? É isso? É aquilo? É o Estado? Não. Eu acho que tem que se sentar todas as partes, os prefeitos buscar da região... Buscar a solução, né? Para achar a solução. É. Porque achar culpado nós não precisamos. Nós temos que arrumar a solução para isso. Mas se a gente vê a história, quem mora aqui há tanto tempo na região, nos últimos 25 anos, nós fechamos quase 10 hospitais. Né? E isso diminuiu os leitos. Sim. E foi aumentando, suprindo. O prefeito Edinho está fazendo um hospital agora lá na Zona Norte, que deverá melhorar assim que abrir. Mas nós temos que arrumar uma solução imediata e sentar. Qual é a proposta que nós fizemos? Vou passar isso para o doutor Aldenes ainda, de se fazer uma reunião na próxima semana, onde vem o responsável pelos hospitais de todo o estado de São Paulo, da secretaria, a prefeitura, o prestador de serviço, tanto o HB quanto a Santa Casa, todos os prestadores de serviço daqui, e apresentar uma solução para o governo. É isso que nós precisamos fazer. Isso não é problema do governo, não é problema da prefeitura, é um problema que nós estamos sofrendo e as pessoas estão ficando em filas. Nas unidades de pronto atendimento, que ali não é o local onde ela fica, ela com tem certeza. Que ir para o hospital, Sandro. Então, essa acho que é o maior benefício que nós podemos fazer, é sentar, não é procurar culpados, e sim achar a solução para esse grave problema que a região está passando. A gente tem acompanhado o trabalho do senhor à frente da Alesp, né? E uma ação importante, né, da Alesp foi a aprovação da lei que obriga condomínios residenciais, comerciais a denunciarem a violência doméstica e familiar, que infelizmente é uma triste realidade da nossa sociedade. Né? Eu gostaria de a gente não estar falando mais sobre isso num ano que nós estamos no estado mais desenvolvido da federação, mas infelizmente nós temos casos e mais casos de feminicídio, não só em condomínios. A Assembleia aprovou a cartilha da mulher, fizemos parcerias com a Associação Paulista dos Magistrados, aquele X vermelho Sim. na mão. Eu acho que é importante a gente falar sobre isso. O que nós não podemos mais é ter violência contra as mulheres, contra crianças, qualquer violência. Né? Então essa lei dos condomínios foi muito bom, que o síndico agora é obrigado a notificar a polícia se tiver algum indício de violências dentro de alguma residência que moram ali. Você pega hoje em São Paulo, nós temos condomínios que moram lá 4, 5 mil pessoas. Condomínios de prédios. Sim. Você imagina como é que é isso. Então hoje é obrigado que se faça a denúncia para a polícia, para o Ministério Público, para que a gente possa amenizar esse problema. Mas infelizmente é o que você falou, né? É triste de você, em 2022, falar ainda sobre violência contra mulheres. Eu acho isso é uma coisa absurda.
Nós não podemos mais ter esse tipo de atitude. Nós estamos com um problema na Assembleia Legislativa agora, de um deputado que vazou uns áudios das mulheres ucranianas. Sim. É uma fala sexista, terrível para todos nós, né? Que o Conselho de Ética aprovou por 9-0 a cassação do mandato desse deputado. Então, infelizmente, ainda nós temos esse tipo, né? Como houve lá atrás aquele assédio, 180 dias. Sim. Tivemos também, a Assembleia ficou um pouco complicada nesse último, numa fala que um deputado fez, que deverá ir a plenário na próxima semana para a perda de 90 dias do mandato, que é onde ele destratou o Papa, o Bispo. Não é o papel nosso de parlamentar fazer esse tipo de comentário, né? A nossa prerrogativa de foro não nos dá o direito de atacar e agredir ninguém, né? Então isso é uma coisa muito difícil, que infelizmente estamos passando por isso no nosso país. Essa polarização acaba trazendo esse tipo de situação para todos nós. Deputado, não vai faltar oportunidade para o senhor estar vindo aqui no Balanço Geral. A gente sabe que o senhor está com a agenda cheia aí. A gente queria agradecer pela presença do senhor. Para todos nós. Eu acho que o que nós precisamos agora, Sandra, é que todos nós procuramos uma solução. Uma solução para os problemas que estão aí. Tá certo. Obrigado. Pode contar com a gente. Obrigado a todos.